vamos discutir aqui agora a respeito da fábrica da Bajaj, velho. A fábrica da Bajaj, eu vi alguns criadores de conteúdo, né, meio que querendo desmerecer uma fábrica da empresa aqui no território nacional, né, meio que querendo dizer que, aqui não sei o quê, porque a marca tá fazendo a fábrica ainda, a fábrica, enfim, eu não vou citar os canais aqui nem nada, porque não é o objetivo da live de hoje, tá? Mas uma coisa que a gente tem que levar em consideração é que a Bajaj, com pouco mais de um ano, já está estabelecendo fábrica aqui no Brasil. É uma empresa que está quebrando recorde atrás de recorde nos emplacamentos. Obviamente, algumas pessoas não estão tendo sorte com os modelos. Isso é fato, né? Algumas pessoas estão passando algumas dificuldades, como alguns motores estão dando problema. Mas a sua grande maioria não é... isso não acontece de forma tão corriqueira. Né? A gente sabe que todas as empresas passam por dificuldades, pode ser por montagem, por logística, whatever. Mas nada muda o fato que a Bajaj, ela tá fazendo um excelente trabalho aqui no Brasil. E eu não tenho outra palavra a não ser dar os parabéns para uma empresa que chegou ontem, basicamente, e já tá fazendo fábrica aqui no Brasil. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Aí a galera fala, pô, mas eles alugaram o galpão, não construíram nada. Eu quero que se lasque se não construíram. Eu quero que se lasque se alugaram um galpão. O que me interessa é a disposição de peça, é as fábricas, uma fábrica aqui no Brasil, uma corporação própria na América Latina, que é a única corporação própria é no nosso mercado brasileiro. Então, assim, eu vendo algumas galera, algum pessoal desdenhando da marca, né? Só porque não foi chamado para o biscoito, só porque não é chamado para biscoito, é realmente uma brincadeira de mau gosto, sabe? Por isso que eu falo para vocês, filtrem bem as pessoas que vocês assistem, principalmente quando uma pessoa ela quer desmerecer alguém ou uma marca só porque não está sendo mais chamado para biscoito. Né? A gente sabe que a Bajaj aqui no Brasil, ela tá passando por algumas dificuldades, isso é fato, né? Todas as empresas aqui no Brasil passam também, mas assim, não tem como a gente negar, né? Não tem como a gente negar que o desempenho da Bajaj aqui no Brasil é louvável, né? Uma marca que chegou ontem, que já tem uma predisposição dessa, tem um CEO, né? Tem um CEO que é muito pé no chão, sou Valdir, né? A gente pode ver que o jeito que ele fala com o público, por mais que ele é meio esguio, né? Ele dá aquela contornada meio que nas perguntas que fazem pra ele, mas ainda assim é um excelente, dá pra ver, né? Pela sua conduta, né? Como é que eu posso explicar? Sua carreira, né? Pelas marcas onde ele passou, tem uma bagagem muito grande. Então, através da gestão do Valdir também, a Bajaj está tendo um progresso muito bom, muito bom. Eu posso falar para vocês, porque somos proprietários do Dominar 400, né? Basicamente. E é uma moto que eu viajei agora esse final de semana com a minha esposa. Vou começar a viajar todo final de semana, tá? Essa é a minha intenção, eu quero pegar a estrada com ela todo final de semana pra gente viajar, a gente curtir, passar um tempo junto. E a Bajaj Dominar 400 é uma moto que supre muito bem isso, tá? Não tendo o que reclamar da moto, a moto é excelente, anda demais, com garupa e tudo, a moto é sensacional. Quem ainda não testou uma Dominar 400, vá e teste, beleza? Não veja só opiniões por pessoas que se dizem críticas no YouTube, que fala que é isso, fala que é aquilo. Problemas acontecem em todas as marcas. Isso aí não tem como a gente falar que, não... Não, meu filho, se você não quer passar por dor de cabeça, não quer ter problema, não compre. Não compre, porque realmente o problema é em todas as marcas, tá? Mas, assim, pô, agora... O criador de conteúdo subir em cima de uma premissa dessa, querendo desmerecer toda uma história, né? Todo um trabalho feito aqui de um pouco mais de um ano, por conta que não foi chamado para biscoito, aí tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira. Eu não preciso dar nomes aqui, você sabe muito bem de quem que eu estou falando, das pessoas, né? Nas quais estão envolvidas, você sabe muito bem disso. Mas, vocês sabem que canais de opinião aqui no Brasil já foram isolados, hoje não são mais, tá? Eu sinto, bom, posso falar por mim, pelo menos. Tenho contato com inúmeras marcas, enfim, né? Não tem como falar menos do que isso. E aqui no Brasil, eu posso falar para vocês com propriedade que nós, né, estamos passando
por uma mudança muito grande. E a Bajaj aqui no Brasil é um ponto de ignição para a mudança que virá no futuro, né? Essa bomba de ignição se chama inovação, que é o que já está sendo repercutido lá fora, nos mercados europeus, asiáticos, que é o caso da linha da Bajaj. Eu vi mais uma vez, né, a NS400 ganhando espaço lá na Índia. Mais e mais, os indianos estão ficando doidos com essa moto. Não vejo a hora de ver esse modelo aqui no Brasil, tá? Se for mais ou menos ali igual a Bajaj na pista, porque a Bajaj na pista, a Bajaj não, a Dominar 400 na pista é uma moto sem sombra de dúvidas impecável. Quem tem a moto sabe do que eu tô falando, né? Mas é isso aí, eu não vou dar o nome aos bois, né? Porque vocês já viram, né? Depois os caras ficam dando histeria aí, fica dando crise existencial, pá, fala que, né, o YouTube não é uma corrida, tem que ser levado como rally, alguma coisa assim. Enfim, né? Mas é isso, cara. Vai ter o evento de inauguração hoje, né? O evento de inauguração vai ser hoje. Não foram todos os YouTubers que foram chamados, logicamente. Isso é uma estratégia de marketing, tá? Quem entende um pouco sabe que isso é uma estratégia de marketing. Só foi os canal, né, que tá ali no top da galera, né, os canais que geralmente, eles não opinam, né, eles não têm uma opinião, são canais que têm a sua proposta e tá tudo certo, cada um tem sua proposta de canal, mas através deles podemos ver em primeira mão o que vai acontecer amanhã. E o que eu for descobrindo aqui, eu vou passando pra vocês, porque o meu amigo Rafael Mioto tá lá também, com certeza, e eu já vou mandar uma mensagem aqui pra ele, porque caso ele for descobrindo alguma coisa, tirando foto, eu vou dar os créditos pra ele aqui e vou indicar o Motu, como sempre venho fazendo, porque o Rafael Mioto é um excelente profissional e um amigo muito, muito querido aqui do canal, porque ele sempre me fornece as informações. A gente tá sempre trocando ideia, então o Rafael Mioto é o cara. Então, não estou lá, mas estou de qualquer maneira, né? Porque as pessoas que estão lá são muito... Eu tenho uma proximidade, né, com essas pessoas que estão lá, beleza? É isso. Comenta aí o que vocês acham da inovação da Bajaj aqui no Brasil.